10-10. Não, tu não sabe não, eu coloco aqui. Não, sei não. O pessoal não sabe se de nada. Não preocupa. Então, aí, lá dentro e volta. Aí, se tem um canto, que eu creio que talvez seja o fundo, aí, ele está praticamente na frente dele. Tenta puxar no ponto da notícia alguma coisa assim. Agora a gente faz uma tentativa de ir na lá na biblioteca municipal, acho que são dois caras que estão fazendo o que fizeram aqui. É notícia Porto Velho, Porto Velho, sei mesmo, lá. Não, essa daqui tá de bermuda, pertinho daqui mesmo. Isso, só que tá de esses dois estão...